Pai eterno, a vós nossa oração. Bom dia, Romeiro. Bom dia, Romeira. Bem-vindo à Trindade, a capital da fé. Bem-vindo ao nosso programa Bom Dia, Romeiro, aqui na TV das Bênçãos do Pai, a TV Pai Eterno. Estamos no sétimo dia da festa em louvor ao Divino Pai Eterno de 2024. O dia amanhece em Trindade e você, qualquer lugar do Brasil, fazendo a Romaria conosco, acompanhando a programação especial da TV Pai Eterno, a Casa do Pai, na sua casa. Bom dia para você e bom dia para todo o Brasil que está em comunhão, participando com a gente. Aliás, acolhendo sempre as caravanas, né? O Brasil presente aqui na Casa do Pai Eterno. Ontem nós recebemos uma caravana de Nova Resende, em Minas Gerais. Também uma caravana que fez sucesso, a caravana de Embu das Artes, lá na Diocese de Campo Limpo, do Dom Valdir, que estava aqui ontem. Campo Limpo fica ali, Diocese de Campo Limpo, na Grande São Paulo. E gente que vem aqui de pertinho, Romeiros de Santa Bárbara de Goiás. Pois é, é o Brasil presente aqui na Casa do Pai Eterno. Com certeza representando você que de casa está rezando com a gente. Começando o programa de hoje, faço uma pergunta. Você sabe qual é a rotina de um sacristão? A Ana Luísa Abreu visitou a sacristia da Basílica para mostrar tudo para a gente. Olha só. Estar na Casa do Pai e participar das celebrações aumenta e fortalece a fé dos devotos e devotas, que encontram em Deus todo o amor e carinho que precisam para viver. Mas para a Santa Missa ser realizada, inúmeras pessoas de diferentes ministérios trabalham em união, como por exemplo o da acolhida e também o da liturgia, para fazer acontecer a evangelização diariamente nos corações dos devotos e devotas. Dentre eles também existem os sacristãos, com funções próprias e específicas na igreja. O irmão Weber é sacristão com muita alegria no Santuário Basílica do Divino Pai Eterno. Para ele, o sentimento de servir é sempre especial. É um prazer, né, estar aqui. Eu cresci aqui, então quando eu entrei para o seminário decidindo pela vida religiosa, este ato de trabalho é um ato de amor, né? Eu, como seu irmão, não estou muito à frente de celebrações. Mas na organização também é uma forma de dizer para o Romeiro que a gente ama eles, que tratamos eles bem e que aqui é a casa deles. Se é a casa do Pai, também é a casa deles. Aqui no Santuário Basílica, a organização das missas começa dentro da sacristia e os missionários sedentoristas se preparam para a celebração acontecer da melhor forma. Durante a Romaria desse ano, foi organizada uma escala entre eles. A sacristia é a cabeça, né? Onde organiza, onde temos as vestes, onde acolhemos os padres celebrantes e tem toda uma preparação com o que vem a ser rezado. Na época de Romaria, como é um trabalho intenso, com várias celebrações, novenas, então o trabalho ele dobra. E aí há então a necessidade de ter pessoas em turnos. Nós somos um total de 6 irmãos, divididos em 3 turnos. O irmão Diego Vinícius também é sacristão há anos e atua em Roma, no Santuário Internacional de Nossa Senhora do Perpétuo Socorro. Para ele, desempenhar essa missão é de muita responsabilidade e entrega. Servir ali, servir a congregação, é doar um pouco do coração redentorista, aonde a congregação sempre necessita e quer a nossa colaboração. A alegria é ainda maior, porque o irmão veio para o Brasil e está servindo na capital da fé, na tradicional Romaria do Divino Pai Eterno. Para mim tem uma importância muito significativa na minha vida, porque eu digo com todo o coração, foi aqui que nasceu a minha vocação enquanto missionário redentorista, participando da Romaria com meus familiares, vendo o trabalho dos redentoristas aqui em Trindade, que despertou no meu coração a minha vocação de ser um consagrado redentorista e colaborar aqui, para mim, é tudo. Com entrega, devoção e fé, os sacristãos realizam esse importante trabalho de evangelização para os devotos e devotas viverem a fé com amor e intensidade em todas as celebrações. Um abraço, então, para o irmão Weber,
que atualmente trabalha lá na cidade de Paraíso do Tocantins, mas é trindadense e durante a festa está servindo aí como sacristão. Também o irmão Diego Vinícius, que é goiano lá de São José dos Bandeirantes e que agora mora em Roma, trabalha lá no Santuário Internacional da Mãe do Perpétuo Socorro e na Romaria, trabalhando com a gente na sacristia do santuário. Agora são 7h14, a Polícia Rodoviária Federal está trabalhando desde o início da Romaria ao Divino Pai Eterno pela segurança nos trajetos de rodovias que chegam aqui à Trindade. Por isso, nós recebemos agora o inspetor Victor Rustigel, policial rodoviário federal. Chega para cá para a gente conversar sobre o trabalho da PRF. Muito bem-vindo, bom Obrigado. Dia, fique à vontade, para a gente poder saber como é, porque a gente fala assim, Polícia Rodoviária Federal, mas a rodovia que chega aqui no município, na sede do município, é uma GO. Então seria talvez uma atribuição da Polícia Rodoviária Estadual, mas não. Tem outras rodovias federais, porque digamos, a festa do Pai Eterno tem um impacto em toda uma região aqui do estado que inclui rodovias federais, né? Bom dia. Exatamente, bom dia, irmão Diego, bom dia a todos que acompanham. A gente sempre fala de segurança, né, quando nós falamos de Romeiros, porque muitas pessoas vêm de uma região distante. Então, vem pessoas ali da região do sudoeste goiano, de Jataí, pessoal do norte goiano, para vir para essa festa, que é uma festa tão bonita. E a gente sempre pede uma cautela, né? Observar o que a legislação traz em relação à segurança. Sempre que for caminhar nas rodovias, caminhar de forma que você fique de frente para os veículos, né? Que você veja os veículos. Então, você vai ficar como se fosse na contramão da via, mas pelo acostamento. Então, tomar esses cuidados e sempre que for fazer travessias, se for em locais perigosos, que conte com apoio ou da Polícia Rodoviária Federal, se for nas rodovias federais, ou como é o caso da GO-060, que liga o Goiânia à Trindade, da Polícia Militar. É, eu sei de um grupo grande que faz esse caminho de Jataí à Trindade, vindo então pela BR-060. Ali é mais tranquilo porque é um longo trecho duplicado, sim, né? Aliás, praticamente todo o trecho, só a chegada aqui, que não é, que aí já é uma rodovia estadual. Mas quem vem do norte, vem pela BR-153, vai encontrar uma rodovia de pista simples. Como é que a polícia tem observado essa movimentação nesses trechos? Então, como você bem pontuou aí, a BR-153 tem um longo trecho de pista simples, né? Uma rodovia muito movimentada, com grande fluxo de veículos de carga. Então, isso por si só já é um perigo. E aí a gente observa que até o momento nós não tivemos nenhuma intercorrência ou ocorrência, felizmente, e que as pessoas estão conscientes e observando o que tem que ser observado e as orientações repassadas pela Polícia Rodoviária Federal. Então, os carreiros, hoje é o dia do desfile, então estão todos aqui em Trindade. Então, já tivemos o movimento de vir até aqui e depois vamos ter a volta. E muitos acabam voltando também com os carros rodando. Como é que é feita essa travessia? É combinado com a PRF para ter ali o apoio para organizar a travessia? Isso. Geralmente, esse apoio da Polícia Rodoviária Federal, ele é recebido, né, uma solicitação antes. Então, as pessoas, assim como na vinda, fizeram essa solicitação de apoio da PRF e na volta, muito provavelmente, já devem ter feito isso, que é o recomendado. Então, fazendo essa solicitação, a Polícia Rodoviária Federal vai até o local e auxilia nessa travessia, uma vez que envolve veículos e animais, né, para atravessar a rodovia. Agora, independente de ser um evento religioso, tem aquelas... Porque, aliás, a regra de trânsito é para qualquer momento. Não tem regra diferente por conta do evento, se o evento é festivo, se é carnaval, se é uma peça religiosa, as regras de trânsito são a mesma. Mas como é que são, assim, que a polícia acompanha os casos, por exemplo, de consumo de bebida alcoólica nesse tempo? Então, a Polícia Rodoviária Federal, ela atua durante todo o ano, né, combatendo a alcoolemia, que para a gente isso é um grande problema, que causa muito acidente e gera muitos transtornos, inclusive perda de vidas. Então, assim, nas épocas festivas, isso tende a aumentar. E agora nós estamos num período de férias, então a festa, que é uma festa muito bonita, coincide com o período de férias. E isso acaba potencializando esse consumo de álcool. E a gente está aí todos os dias para coibir esse consumo de álcool com direção, porque não combina, né? Exatamente. Isso vale tanto para quem está dirigindo, como mesmo para quem vem a pé. Porque, por incrível que pareça, ainda há pessoas que se arriscam a caminhar aí 20 quilômetros e ainda achando que o álcool vai dar força. E a pessoa, a gente percebe que ela perde muito a noção de espaço, de tempo, de travessia, de distância, apesar da recomendação da PRF
da gente caminhar do lado contrário ao fluxo, né? Para poder ser visto e ver o que está vendo. Se a pessoa está alcoolizada, isso fica prejudicado, né? Exatamente. E diferentemente do que é aqui na GR-060, que nós temos uma via separada para os romeiros ou para os pedestres, nós não contamos com isso em grande parte das rodovias. Então, é interessante se atentar muito à segurança. E aí, quando envolve álcool, realmente, o álcool ele tem esse condão de tirar a capacidade psicomotora da pessoa e aí os reflexos vão diminuir e isso pode atrapalhar. Falando de como acionar a Polícia Rodoviária Federal para travessia, no caso dos carreiros ou das cavalgadas que estão vindo aqui para a Trindade, como é que elas fazem esse contato com a PRF? Geralmente isso é feito por meio de ofício, mas caso não tenha esse contato direto, o telefone 191 está à disposição para qualquer orientação nesse sentido. Isso é muito importante saber, porque a gente sabe que pode contar com esse serviço, com esse apoio da PRF, para a gente poder fazer a caminhada com segurança, a peregrinação com segurança aqui também à Trindade. Alguma orientação com relação às caravanas que vêm de ônibus, até para o romeiro saber a segurança do veículo que ele está transitando? Então, primeiramente, tem as formas de você consultar se esse veículo está de fato apto a fazer transporte de passageiros. Então ele tem que ter ali, se for no caso de outro estado vindo para cá, seria uma certificação da ANTT, que é a Agência Nacional de Transporte Terrestre, e se for aqui de Goiás mesmo, da AGR, que é a Agência Goiana de Regulação. Então tem como fazer esses canais de consultas, e aí estando tudo ok, se for uma empresa certificada e renomada, você tem que se atentar à segurança do veículo, né? Então se o veículo está em bom estado, possui pneus que são capazes de trazer você em segurança, utilizar cinto de segurança, e aí se aplica todas as normas de trânsito para... Tem casos, muitos casos de veículos irregulares fazendo transporte de passageiros assim? Até o momento, né, a gente não flagrou nenhum veículo, mas, claro, ao longo do ano aí nós flagramos veículos nessa situação. Exatamente, muito importante ficar então atentos para poder viajar com segurança, seja para a Trindade, seja para qualquer lugar. Rutger, muito obrigado pela sua participação e pelo trabalho que a PRF faz para ajudar aí na peregrinação dos romeiros aqui para a Trindade. Um bom dia para você. Obrigado, a gente que agradece pelo espaço e o nosso telefone está à disposição, que é 191. Exatamente, bom trabalho. Agora são 7h21. Durante a sexta novena solene, nós ouvimos as palavras de Dom Valdir José de Castro, que é o bispo da Diocese de Campo Limpo, na Grande São Paulo, e presidente da Comissão Episcopal Pastoral para a Comunicação da CNBB. Ele refletiu sobre o tema de ontem: Pai, o pão nosso de cada dia nos dai hoje. Vamos recordar. Quem celebrou a novena foi Dom Valdir José, bispo da Diocese de Campo Limpo, de São Paulo, e também presidente da Comissão Episcopal para a Comunicação da CNBB. Suas palavras tocaram o coração dos presentes. É preciso estar constantemente em comunicação com o Pai, com Deus. E a comunicação com Deus não inicia-se com o falar com Deus, inicia-se com escutar Deus. Para viver, de fato, relações fraternas e solidárias, para viver numa sociedade mais justa e humana, que o profeta Isaías apresenta, né? É preciso escutar Deus. Se os seres humanos nós escutássemos Deus, não teríamos fome entre nós. O bispo Dom Valdir levou os devotos e devotas que estão na novena campal a repensarem sobre o amor e a presença de Deus nas nossas vidas. O pão que alimenta o corpo e o espírito é um amor incondicional do Pai e que precisa ser desejado e procurado todos os dias. O Pai é bom. Ele dá coisas boas, como diz o Evangelho. O pão também é símbolo da partilha, da comunhão, da fraternidade. Partir o pão significa partilhar tudo aquilo que somos, tudo aquilo que temos. Olha, se o mundo fosse o mundo da partilha, como o mundo seria melhor, a começar também pela fé, né? Para compartilhar a fé. Aqui todos nós estamos compartilhando a fé juntos, celebrando o Divino Pai Eterno. Então, pedir pão
é pedir tudo isso que falei, né? Mas também é pedir a presença na nossa vida de Jesus. Jesus é o pão da vida, é o pão que nos sustenta no cotidiano. Ele mesmo disse, né, quem crê em mim nunca mais terá fome. Ele quer nos ver saciados de tudo aquilo que nos ajuda a crescer como pessoas e como cristãos. Muito bom, né, ouvir ontem as palavras de Dom Baldir, que estava aqui em Trindade, e também encontrar os seus diocesanos da Diocese de Campo Limpo. Agora, 7h25, é comum, no final das missas, nós temos aquele momento de bênçãos de objetos, chaves de casa, carro, sal, água. E também durante a Romaria acontece esse momento, muito esperado pelos devotos, que levam lembranças aqui da Romaria para casa. Alex Rodrigues agora vai nos explicar este momento das bênçãos. Pai, Filho, Espírito Santo. Espírito Santo. Pai, Filho, Espírito Santo. Amém. E uma das novidades que temos na Romaria em louvor ao Divino Pai Eterno nesse ano de 2024 é exatamente esse momento da bênção aos objetos. Eu estou aqui com o Diácono Murilo. Diácono, primeiramente, bom tê-lo com a gente. Queria que o senhor falasse sobre esse trabalho que tem sido feito, esse momento de bênção aos objetos que são trazidos, os mais diversos objetos que são trazidos aqui pelos devotos. Então, durante a Romaria desse ano 2024, nós somos escalados, tanto na parte da manhã como na parte da tarde, para ficarmos aqui diante da Capela das Confissões, do Espaço das Confissões, para darmos bênção sobre todos os objetos ou sobre as pessoas que chegam até nós pedindo uma bênção, né, específica. Então, um momento muito importante, porque é um momento em que a gente realiza um sacramental, é um termo específico para designar essa bênção. É um sacramental em nome da Igreja que a gente realiza, pedindo assim que Deus abençoe aquele objeto e que aquele objeto se torne sinal visível da graça invisível de Deus. E não são apenas objetos novos, é importante a gente falar isso, porque muita gente traz chave de casa, chave do carro, uma camiseta, algum item que tem ali um certo apreço, as pessoas trazem de tudo. Trazem de tudo, até carteira com documentos, fotos, fotografias, enfim. Tudo aquilo que para a pessoa é muito importante, elas trazem para serem abençoadas. Isso é muito bonito. E para o senhor deixar bem claro também para quem está em casa, se elas participam da missa, da celebração, ali temos a bênção dos objetos. Se isso acontecer, elas não precisam necessariamente passar por aqui novamente para receber essa bênção. Se a pessoa já participou de alguma celebração, ou da novena, ou da Santa Missa, dentro ou fora da igreja, ela não precisa mais pedir ao diácono ou ao padre a bênção, porque o objeto já foi abençoado ao final da celebração. Então, aquela bênção já valeu. Todos os dias, para encontrar o senhor, então, pertinho aqui da sala de confissões, durante o dia todo. Exatamente, aqui no subterrâneo da Basílica, nesse local aqui onde as pessoas procuram a confissão, a gente está aqui também para atender e dar as bênçãos a todas as pessoas que nos procurarem. Seu Diácono Murilo, que está se preparando para a sua ordenação, fazendo a sua primeira Romaria ao Pai Eterno, abençoando aqui os romeiros e devotos. 7h28, daqui a pouco o Bom Dia Romeiro volta para falar do grande desfile dos carreiros. Voltamos já já. Sete e 31, de volta ao vivo com o Bom Dia Romeiro, aqui de Trindade, Goiás, e falando para você das coisas que acontecem aqui na Romaria 2024. Ontem aconteceu a Noite da Copiosa Redenção, um momento de muito louvor e adoração com a juventude. E quem acompanhou foi a jovem Ana Luísa Abreu. O Santuário Basílica do Divino Pai Eterno acolhe devotos de todas as partes do Brasil e do mundo. E na Romaria do Divino Pai Eterno, esse número aumenta em grande quantidade. Vamos a ser, com Cristo Jesus, vamos a mais,
para receber e acolher os devotos da melhor forma, inúmeras celebrações, novenas e atendimentos foram organizados. No sexto dia da Romaria, uma missa marcou, com grande devoção e significado, a vida dos devotos. A missa com a juventude foi presidida pelo padre Antoniel, que nos convida a refletir no amor de Deus dado de graça para nós. Será que a gente agradece o pão de cada dia que nós temos, no café, no almoço, na janta? Será que somos gratos por estarmos saciados, sabendo que tem tantas pessoas padecendo e que não tem aquilo? Para o padre Antoniel, todos os devotos que participam dessa celebração são tocados pelo Pai com seu infinito amor. Então o nosso coração transborda, porque nós estamos voltados para a juventude, para ser com o jovem. E o Papa Francisco disse isso, né? Jovem, vocês são o agora de Deus. Então é esse agora que nós queremos, né, celebrar. De modo especial, é celebrado também a noite da copiosa redenção no santuário. O significado é único para aqueles que participaram. A noite da copiosa redenção é uma expressão do carisma da congregação, das nossas devoções, a partir de Santo Afonso de Ligório. A nossa juventude missionária redentorista organiza essa ação da noite da copiosa redenção como um presente para os nossos romeiros, que chegam cansados, abatidos com as suas dificuldades, e experimentam a partir da encarnação do Senhor, desde as portas da igreja, recebendo ali uma palavra de alento, orações, direto de junto do menino Jesus, um Deus que se importa tanto conosco, que se encarnou no meio de nós. O segundo momento da noite reforça ainda mais a importância da oração e do coração ardente que deseja encontrar Deus. Nós também fazemos um momento de adoração, que é a segunda devoção de Afonso a Deus na Eucaristia. E ali, junto da Eucaristia, as pessoas poderão colocar as suas intenções, aquilo que aflige, os seus agradecimentos, e queimar junto do altar do Senhor o incenso. 7h34, seguimos com o Bom Dia Romeiro, e hoje a expectativa é para o desfile dos carreiros, cavaleiros, muladeiros. Então, vamos lá para a Igreja Matriz de Trindade para ver como está a movimentação inicial para o maior desfile de carros de bois do mundo. E ela está vestida adequadamente para esse evento. Daiane Rodrigues, bom dia. Bom dia, irmão Diego. Bom dia a todo mundo que acompanha a TV Pai Eterno. Irmão, o coração aqui, ó, está acelerado. O senhor que sabe a minha paixão aí, né, pela essa história, pela história dos carreiros. Vim a caráter mais uma vez, justamente para receber. Dessa vez, irmão, é... Eita, aqui a gente perdeu o sinal da Daiane, mas ela está mostrando aí a bota, que ela já está lá de bota, preparada para acompanhar o desfile. Vamos aqui para dois? Para acompanhar o desfile dos carreiros, que começa daqui a pouco. Ainda não começou o desfile, está aguardando terminar a missa das 7 horas lá na Matriz e... Na sequência, vai começar o desfile. Coloca a Daiane na tela, então, para ela retomar. Você estava falando da bota, Daiane. Pois é, irmão. Então, hoje eu vim de botina, vim mais confortável. E olha só, a movimentação aqui já está bem grande. Os carreiros já estão posicionados com seus carros de boi. Tem gente de todos os lugares do nosso estado de Goiás esperando aí nessa expectativa para o desfile dos carros de boi, que é o maior desfile que nós temos no nosso país, né? Inclusive, em 2016, se tornou um patrimônio cultural brasileiro. Olha, a expectativa, irmão, é de que cerca de 500 carros de boi passem aqui nesse desfile hoje. Quem vai falar um pouco mais com a gente é o padre João Bosco, que já está acostumado, né, com esse desfile, padre. Geralmente, a gente fica muito empolgado. Eu mesmo fico na expectativa, é meu dia preferido. Para o senhor, a cada ano é diferente? Bom dia a todos da TV Pai Eterno, né? Cada ano é diferente, porque é um momento de emoção que se renova, é um momento bonito, é um momento de reviver o passado. E nunca é pouco reviver o passado e os nossos antepassados, né? Nossos avós, pais. Meu pai, por exemplo, que foi carreiro.
cada momento que eu chego aqui me emociono ao lembrar que eu saio lá do campo, lá de Guapó, do interior de Goiás, trazendo a sua dificuldade, às vezes pouco dinheiro ou quase nada, mas trazendo a fé, trazendo um carro de boi cheio de fé para chegar à eternidade. Então é muita emoção, é diferente, cada ano é um jeito diferente, é um momento novo. E aqui a média de 400 a 500 carros de bois é coisa grandiosa, é a maior do mundo inteiro. É uma devoção ao Pai Eterno que chega aos confins aí dos cantos do Brasil e do mundo, mostrando como é grande o nosso Pai, como é grande o Divino Pai Eterno. É muito emocionante e é muito bonito também. Padre, muito obrigada. Irmão, a movimentação está grande, sabe por quê? Porque, na verdade, a bênção para esses carreiros só vai acontecer após a Santa Missa. Então, aconteceu, está acabando agora a Santa Missa, e após a Santa Missa, então, acontece o desfile. Só que as pessoas, elas começam a chegar bem cedinho. Os carreiros começam a cangar os bois já por volta de 2:30 da manhã para chegar a ser um dos primeiros na fila, porque, na verdade, é muito tempo na fila para esse desfile por conta desse tanto de carros de boi. E tem carreiro aqui, ó, de vários lugares, de várias cidades, de carreiros que vieram aí de muito longe, que gastaram muito tempo para poder conseguir chegar aqui em Trindade, capital da fé de Goiás. Carreiros que vieram de várias cidades do interior, inclusive nós vamos falar com um deles aqui. Bom dia, o senhor veio de qual cidade? Da Molândia. Da Molândia. Fora, é quanto tempo caminhando? É 3 dias. 3 dias e 3 noites, né? Da Molândia, que é considerada a capital? É, a capital. Do carro de boi? É, lá é considerada a capital goiana do carro de boi, né? Então lá, todo ano, a cada ano que aumenta o carro de boi. Esse ano nós conseguimos trazer 162 carros de boi de lá. Olha que bênção, né? E como que fica o coração? Ah, é bom demais. Igual o Paulo João Bosco falou, né, gente? Cada ano que passa, cada dia que passa, é uma emoção diferente. Irmão, e para encerrar, eu vou encerrar com o toque do berrante para desejar boas-vindas a todos os carreiros. Eu entrego para o senhor. Para chamar todo mundo para acompanhar ao longo de todo o dia no Brasil Hoje, no Família de Amor. Você vai acompanhar as imagens dos desfiles dos carreiros e a partir, coladinho, né, com Família de Amor, receita do padre especial direto do Carreiródromo. Faça a romaria com a gente, fique por dentro acompanhando a TV Pai Eterno. Bom dia, Romeiro. Volta amanhã, depois da Santa Missa, 7 da manhã. Tchau, até amanhã. Vamos terminar com as imagens do drone sobrevoando aí a Igreja Matriz e os carreiros que já começam o desfile. Bom dia para você.